Estamos em Paris, iniciando mais um roadshow, mais uma agenda intensa de trabalhos que, além da França, vai envolver Itália, Espanha, Emirados Árabes. Estamos focando a nossa conversa com os maiores operadores de infraestrutura do mundo, dando prosseguimento à atividade que nós iniciamos em Nova York, com fundos de investimento e bancos. Em 2019, nós fizemos esse movimento e, na época, estávamos mostrando um programa de infraestrutura ousado que estava nascendo, mas que hoje é uma realidade. Realizamos 77 leilões e já estamos chegando aos 100 bilhões de reais em contratos. Até o final de 2022, deveremos contratar 300 bilhões e temos certeza que o programa vai ser um grande sucesso. A gente já percebe o interesse na sétima rodada de concessões de aeroportos, nas privatizações dos portos, nos leilões de rodovias do Paraná, nas rodovias do Centro-Oeste, nas ferrovias, no programa de autorizações ferroviárias. O governo Bolsonaro está transformando a infraestrutura brasileira e isso está chamando a atenção dos investidores estrangeiros que perceberam que o nosso programa é um programa que tem início, meio e fim.